Em 27 de março de 2023, o parlamento húngaro aprovou a candidatura da Finlândia com um sim para adesão à Aliança do Atlântico Norte, a OTAN, jogando o bastão para a Turquia, que também havia rejeitado a entrada dos finlandeses. Passaram-se então 4 dias após este sim. Em 31 de março, o parlamento turco aprovou a adesão da Finlândia à OTAN, abrindo caminho para aderir à aliança. Foi então que, em 4 de abril de 2023, o ministro dos Negócios Estrangeiros turco, Mevlüt Çavuşoğlu, entregou o documento de aprovação da participação da Finlândia ao secretário de Estado americano Antony Blinken, em Bruxelas. Oficialmente, a Finlândia se tornaria, então, o 31º membro oficial da Aliança, exatamente 74 anos após a assinatura do Tratado do Atlântico Norte que estabeleceu a OTAN, expandindo assim mais 600 quilômetros a leste e quase 1 mil quilômetros de extensão de fronteira com a Rússia. A bandeira do país foi hasteada simultaneamente na sede da OTAN, em Bruxelas, e na sede do Comando de Força Conjunta da OTAN em Norfolk, na Virgínia, Estados Unidos. Observando a expansão otaniana e como reação a este revés, Vladimir Putin anunciou que aumentaria suas forças ao longo da fronteira com a Finlândia se a OTAN enviasse tropas para o país, bem como em dezembro de 2023 disse que a Rússia seria forçada a criar o Distrito Militar de Leningrado, aumentando os olhos e os músculos contra a aliança. Mas nada disso aconteceu. Não até outra nação ser aceita na OTAN. Na tarde de segunda-feira, 26 de fevereiro, o parlamento da Hungria votou sim a favor da candidatura da Suécia para aderir à OTAN. O porta-voz do governo húngaro, Zoltán Kovács, postou nas redes sociais afirmando que, abre aspas, a Hungria tem interesse na segurança da Europa e tenho certeza de que a Suécia temos um aliado forte e confiável que beneficiará para melhor o futuro da OTAN. Fecha aspas. Com base neste novo passo dos aliados ocidentais e cumprindo os alertas anteriores, o presidente russo Vladimir Putin assinou um decreto de 9 páginas sobre o restabelecimento dos distritos militares de Moscou e Leningrado. O documento foi publicado no Portal Oficial de Informações Jurídicas, tornando também as repúblicas populares de Donetsk e Luhansk, as regiões de Zaporizhia e Kherson, parte do Distrito Militar do Sul, já existente. Para entender esta complexa estrutura e reorganização militar da Rússia, é preciso entender o que são distritos militares russos e o seu histórico. Os distritos militares na Rússia servem basicamente como divisões administrativas das forças armadas, cada qual tem um comando, chamado de quartel-general, que administra as formações militares dentro dos oblasts ou federações da Rússia. Tem as nossas camisetas e canecas exclusivas do canal. São mais de 70 itens exclusivos na loja. Acesse umapenca.com/areamilitar. Antes da nova conformação anunciada por Vladimir Putin, existiam 4 distritos militares, sendo eles o Ocidental, o Central, o Oriental e o Sul. No entanto, existia também a região da Frota do Norte, que operava como um comando estratégico conjunto, propriamente um 5º distrito militar. Após a dissolução da União Soviética, a Rússia herdou 8 distritos militares e uma região, a de Kaliningrado. Com o tempo, alguns distritos foram fundidos e outros extintos à medida que investimentos e novas estruturas administrativas organizacionais foram se consolidando na Rússia. Foi então que surgiram as operações de invasão da Rússia sobre a Crimeia e o apoio irrestrito às forças de oposição ucraniana no centro de Donbas em meados de fevereiro e março de 2014. Através de uma operação relâmpago, a Rússia dominou as regiões e, em abril de 2014, o Distrito Militar do Sul foi ampliado para incluir os territórios então disputados da República da Crimeia e de Sevastopol após a anexação russa da Crimeia, mantendo assim 4 distritos. Posteriormente, em 15 de dezembro, ainda de 2014, a Frota do Norte da Marinha Russa foi removida do Distrito Militar Ocidental e os seus limites jurisdição foram expandidos
para então formar o Comando Estratégico Conjunto da Frota do Norte, como destacado no início deste vídeo, agregando então os Oblasts de Murmansk, Arkhangelsk e numerosas ilhas russas no Oceano Ártico. Então, em 2023, as autoridades russas anunciaram que os distritos militares de Moscou e Leningrado seriam reativados no decorrer do ano, fato que não aconteceu. No entanto, em 26 de fevereiro, o presidente russo assinou o decreto, dois novos distritos surgiram e o Comando Estratégico Conjunto da Frota do Norte foi definitivamente extinto. O primeiro aqui para discussão é o Distrito Militar de Leningrado, que inclui, agora, as repúblicas da Karélia e Komi, o Okrug Autônomo de Nenets, a cidade de São Petersburgo, bem como as regiões de Arkhangelsk, Vologda, Kaliningrado, Leningrado, Murmansk, Novgorod e Pskov. Ainda no decreto, Putin criou o Distrito Militar de Moscou, que inclui as regiões de Belgorod, Bryansk, Vladimir, Voronezh, Ivanovo, Kaluga, Kostroma, Kursk, Lipetsk, Moscou, Nizhny, Vogoro, Orel, Ryazan, Smolensk, Tabov, Tver, Tula e Yaroslav, bem como a capital Moscou. Os novos distritos incluíam regiões que anteriormente pertenciam ao Distrito Militar Ocidental e à Frota do Norte. As repúblicas então populares de Donetsk e Luhansk, as regiões de Zaporizhia e Kherson, e propriamente a denominada pelos russos de República da Crimeia, se tornaram parte agora do Distrito Militar do Sul. Sendo assim, no Distrito Militar Sul foi estabelecida uma divisão administrativa militar que inclui as áreas da Ucrânia e as repúblicas russas da região do Cáucaso. Com o surgimento dos territórios ocupados, o Distrito Sul deverá receber oficialmente o primeiro e o segundo corpo de exército das repúblicas não reconhecidas, que já estão sob controle da Federação Russa, terá então cerca de 160 a 200 mil homens. Putin disse então em dezembro de 2023, como havia dito no início desse vídeo, que a Rússia havia sido forçada a criar o Distrito Militar de Leningrado devido à adesão da Finlândia à OTAN. Com esse documento agora, jurídico, a nova conformação militar da Rússia deve ser vista a partir de 1º de março. Sendo assim, podemos concluir que a nova divisão e reorganização do exército russo estão associadas a uma revisão do equilíbrio de poder, que está a ocorrer após a adesão da Finlândia e agora a Suécia à Aliança do Atlântico Norte, visando melhorar assim a capacidade de combater operações terrestres em grande escala ao longo da fronteira finlandesa e sueca e no teatro de operações militares do Báltico. Agradeço mais uma vez a sua presença em mais uma análise diária aqui no canal. E se gostou desse vídeo, então se inscreva e ative as notificações.